Ele disse, eu quero saber se vai ter festa mesmo na Engenheiro. Eu digo, 3 dias, sexta, sábado e domingo. E ele disse, eu quero saber quem é o preletor. Eu digo, é o Espírito Santo de Deus. Eu disse, não, mas eu quero saber quem é que vai pregar. Eu tornei a dizer, Claudemir, é o Espírito Santo de Deus. E ele dizia, e quem é o cantor convidado? Eu digo, são os anjos. Mas não chamaram ninguém de São Paulo. Digo, chamamos alguém do céu, companheiro. Vem a Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. A Trindade está aqui ou não está? O Espírito de Deus pregou ou não pregou? Toda a igreja comigo. Jesus é bom. E Deus é fiel. Assinatura de Deus, ninguém apaga. Alguém poderia perguntar ao pastor, mas me diga uma coisa: aparece alguém para querer apagar? Aparece. Além de aparecer alguém para querer apagar, ainda aparece fornecedor de borracha. E manicanta na faia! Deus é o demônio da terra-dia! Ninguém pode apagar uma promessa de Deus feita a um crente fiel. Vamos agradecer a Deus o trabalho nesta tarde. E eu creio que às 19 horas terá início um outro trabalho. Eu gostaria de saber, será que nesta tarde, a convite de alguém, se faz presente uma pessoa, duas ou três pessoas, que ainda não são evangélicos, são crentes, mas não são evangélicos, e precisam ser identificados, será que a pessoa quer aceitar Jesus como Salvador? Dê um sinal de aceitação para nós conhecermos. Eu creio que Jesus está presente. Nesta hora feliz, o trabalho começou, não terminou ainda. Nós devemos fazer a oração de encerramento com o nosso estimado irmão. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as consolações do Divino Espírito Santo, seja com todo o seu povo, desde agora e para todo sempre. Amém.